alerta toda hora aqui em Los Angeles, porque vai passar um furacão na Califórnia. Um furacão que não tem dessa potência, dessa magnitude, desde 1939, de acordo com a televisão. Ele no momento está na costa do México, mais longe do México, não está afetando o México, pelo que eu saiba, e ele vai vir na direção da Califórnia. Ele vai entrar na Califórnia e vai passar por cima de Los Angeles ou do lado de Los Angeles, tá ligado?